la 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 la. Após muitos anos de uma vida repleta de sexo, drogas e rock and roll, Pereio decidiu tirar um ano sabático em busca de iluminação espiritual. E agora, revigorado, ele anseia por novos trabalhos. E aí, tem algum trampo aí pra mim? Cozinheiro? Internet? Claro! Faço qualquer negócio. Porém, com a alta competitividade, os trabalhos andam escassos e Pereio decide se atualizar. Tu acha que eu tenho que aprender a mexer com os troços? Computador, tablet. Pra começar a criar uma coisa baratinha, uma coisa. Pode ser até uma coisa paraguaia. Baixa a guarda, não explodir. Só uma lambida e você vai ficar. Mas como nem tudo aconteceu da forma que ele imaginava. E agora? Ah, agora a gente vai criar um canal pra você no YouTube, vai criar um endereço de e-mail, eu vou criar um Facebook também. Quer ver um negócio legal? O teu vídeo tá bombando. Cara, você pode ganhar dinheiro com isso. Quer dizer que essa merda pode dar dinheiro? Quer um sócio? Uhum. Vamos gravar algo bem tosco e colocar no teu canal? Ai, tosco é comigo mesmo. Bacu! Vou fazer vídeo tudo em casa, sem precisar batalhar muito, não. Eu larguei da punheta que nunca me dava trégua. Bom, eu falei, eu podia estar coçando o saco, podia estar aposentado, mas estou querendo fazer sucesso na internet. E a Cissa me enfiou em cana porque eu não pagava pensão de alimento, não. Porque eu tinha botado um caroço em outra mulher. O ciúme de outra é foda. Você pode cornear uma mulher à vontade que ela sempre te perdoa, mas se puser um caroço em outra mulher, foda. Experimentar um entorpecente. Alucinante, não? Que merda é essa? Filha das putas. Eu não sou brinquedo de vocês. Isso é merda de gente? O que, que é? Que é essa porra aqui, cara? Senta aí. Não, pô. Senta aí. Vamos discutir a relação. Há quanto tempo que você não me procura mais? Você só anda com esses seus ajudantes e com aquelas rendas. Os laços indissolúveis do matrimônio, esses laços vão servir pra um enforcar o outro. Ele sabe que ele não vai cumprir, mas o pau dele tá duro. Tá aqui, ó, saindo pelo colarinho. Que merda é essa? Não tô aposentado porra nenhuma. Que eu perdoa, Zé, tô limpo. Então, tô aí no canal. Com as fraldas Geriatrix, você pode fazer tudo aquilo que sempre quis. Porque, afinal de contas, ser livre é poder cagar e mijar em qualquer lugar. Não sabe nada? Pelo menos eu sei mexer no computador. Você não sabe fazer nada desses vídeos sozinho. Você não viu o que eu fiz? Vamos ver. Por exemplo, as pessoas costumam falar em buceta. Por que, que as pessoas não usam mais o verbo exprimir? Cadê eu? Seu pai, olha lá esse joguinho, seu pai. Se a gente tá se reunindo, um negócio sério aqui, pô, vai voltar aquela exclamação. Pelo amor de Deus. Chegar ao ponto que eu cheguei é lamentável. O estado físico inacreditável. Eu sinto. Não nas tripas. De descobrir um lugar que tem um psicólogo especializado em fazer com que as pessoas percam esse vício. Pergamão? Pergamão. Tem sinuca? Tem, ó, tem cachaça, maconha, cocaína, tem tudo. Só não tem celular. Porque minha mãe chegou em casa e me pegou batendo punheta. Quando ela passar, dá uma coxada, né? Pra ela sentir a rola. Tá ouvindo? Pereio. Você é mau caráter. Ele vai ver esse filho da puta, esse velho escroto. Ô, Nandinho Puceta, tô treinadão. Tu vai ver o que é bom pra tosse. Eu acho que você tem um grande futuro na internet. Oh, futuro na internet, hein? Espero que a internet dure até a minha morte. Sim, acho que vai.